contra incêndio e pânico. E o MPF em Goiás entrou com uma ação contra o delegado da Polícia Federal que teria passado informações sigilosas a Carlinhos Caixoeira. O Ministério Público Federal em Goiás acusa o delegado da Polícia Federal pelo vazamento de informações sigilosas. Na ação de improbidade administrativa, o delegado é acusado de repassar informações à organização criminosa comandada por Carlinhos Caixoeira em troca de benefícios financeiros. De acordo com o Ministério Público Federal, o delegado Fernando Antônio Hereda Byron Filho iniciou suas atividades em Anápolis, uma das bases da quadrilha de Caixoeira. Depois de fazer a apreensão de algumas máquinas caça-níqueis, ele teria se aliado ao grupo. Escutas telefônicas entre o delegado e Caixoeira apontam que ele teria repassado informações e frustrado duas operações da Polícia Federal. Além de ser condenado por improbidade administrativa, o MPF em Goiás quer que o delegado seja obrigado a ressarcir os custos das operações policiais. Carlinhos Caixoeira é acusado de comandar um esquema de exploração de jogos ilegais e corrupção em Goiás e no Distrito Federal. Nossa produção entrou em contato com o delegado por meio da assessoria da Polícia Federal, mas até o fechamento desta edição não teve retorno.